Sky, Rocky, Rubble e Marshall. Oi galerinha, tudo bem? Hoje a gente tá aqui pra brincar com a turma da Patrulha Canina. E qual desses 4 vocês gostam mais? Eu quero saber. Então, é isso! Vamos lá começar! E agora eu tô aqui com a Sky. E ela escolheu a massinha play-doh vermelha. Massinha play-doh vermelha. Uou! É uma maçã! A massinha play-doh vermelha virou uma maçã. Que legal! Então agora vamos cortar a maçãzinha da Sky? Então vamos! Uou! Cortamos em 2 partes. Uou. Uma parte, 2 partes. E agora nós temos o Rubble. E ele está com a massinha play-doh verde. Eu adoro pera, mas essa é do Rubble. E agora vamos cortar a pera do Rubble. Uma parte, 2 partes. E agora eu tô aqui com o Marshall. E ele escolheu a massinha play-doh laranja. Massinha play-doh laranja. Laranja! Uou! Que laranja linda! E essa é do Marshall. E vamos cortar a laranjinha do Marshall? Então vamos! Cortamos em 2 partes. E agora eu tô aqui com o Rocky. E ele escolheu a massinha play-doh roxa. Massinha play-doh roxa. Caixinho de uva. Uou! E essa é do Rocky. Então agora vamos cortar o caixinho de uva do Rocky? Então vamos! Uou! Uma parte, 2 partes. Então agora nós temos o Rubble com uma pera, a Sky com a sua maçã, o Rocky com a uva
E o Marshall com a sua laranjinha. Então, é isso, galerinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado de brincar comigo e com a turma da Patrulha Canina. Não esqueçam, por favor, de clicar muito, muito, muito em gostei, se vocês quiserem mais e mais vídeos com eles, tá bom? Não esquece. Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau. Rubble, Sky, Rocky, Marshall. Oi, galerinha, tudo bem? Esse é o canal Toy Kids Brinquedos e Surpresas. E hoje a gente tá aqui com a turma da Patrulha Canina pra fazer uma brincadeira super divertida no meu micro-ondas. Quem quer brincar comigo? Então, vamos lá começar. O Rubble escolheu a massinha amarela. O que será que vai sair do micro-ondas? Uou, massinha amarela. Saiu uma banana. Banana amarela. A fruta favorita do Rubble. Que legal! Uma parte, duas partes. A Sky escolheu a massinha play-doh laranja. Uou, laranja! A fruta favorita da Sky, não é, Sky? Que legal! Vamos partir a laranja da Sky? Então vamos! Partir a laranja em uma parte, duas partes. E agora nós temos o Rocky! E ele escolheu a massinha play-doh vermelha. Eu adoro morangos. Que moranguinho mais vermelho. E aqui em cima, ele tá bem verdinho, olha. E é a fruta favorita do Rocky. Que legal. Agora vamos partir o morango do Rocky? Então vamos. Uou! Uma parte, duas partes. E agora nós temos o Marshall. E o Marshall escolheu a massinha play-doh verde. E saiu um limão verde.
E é a fruta favorita do Marshall. Uou, que legal, Marshall! E vamos partir o limão do Marshall. Uma parte, duas partes. Então, é isso, galerinha. Agora cada um tem a sua fruta favorita. O Marshall tem o seu limão, o Rocky com o seu morango, a Sky com a sua laranja e o Rubble com a bananinha. Então, é isso, galerinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam, por favor, de clicar muito, muito, muito no gostei e de se inscrever no canal se quiserem ver mais e mais vídeos, tá bom? Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau. Muito obrigada por assistir até o fim. Para continuar se divertindo, clique em um dos links.